Sportv.pt, saída oficial da EAP Inglaterra com um clássico. É um clássico que é também alguma coisa que... Leve os melhores canais do mundo para qualquer parte da sua casa. Se ainda não tem TV cabo, adira já com instalação grátis até 15 de outubro. Há coisas fantásticas, não há?